It's an amazing feat of art. London seems to be dancing to Brazilian music. The Brasiliana di Yaha. Che veniva forse da qualche tempo. Smashing, this is what Brazilian music is. Minimal speed, just that. Dopo che la sfida è forte, eu numa ilusão, mas preso ao chão. A ideia eu já quero fazer uma coisa mais de sentimento do que de ficar pensando muito. E cada vez mais a gente está fazendo mais coisas, né? A produção, a direção musical.